Se prepara. Yeah! Já tirei a minha espada. Venham. Yeah! Toma dois. Yeah, yeah, yeah! Não, aqui não tem time. Aqui é cada um por si. Virou bagunça, virou bagunça. Fala galera, aqui quem tá falando é o Branco Ala. Já chega dando um like no vídeo, porque hoje eu sou um ninja. E você é o quê? Ninja. Ninja também? Sim. Somos dois ninjas. Pode falar uma coisa? Pode falar uma coisa. Se você, galera, se você quer jogar esse jogo, se chama Be a Parkour Ninja. Be a Parkour Ninja, seja um ninja do parkour. Você pode escalar na parede. É o space, com espaço a gente escala paredes. Por quê? Porque somos um ninja muito profissional, ó. Oh! E tem esse boost também, ó, no ar. Esse eu não lembrava. Preciso encontrar alguém agora para usar a minha espada de samurai. Não, não é de samurai, tem um ninja. Minha espada de ninja. Se prepara. Yeah! Já tirei a minha espada. Venham. Posso voar com a minha espada? É. Sim, você aí? Eu sou um ninja. É você. Uá! Aí. Yeah! Você morrendo. Sabe o que aconteceu comigo? Nada. Game over. Tem um shuriken? Eita, tem alguém no time. Ah! Eu tenho! O time branco ala fez flash. Agora que eu vi o shuriken, ó. Shuriken serve pra isso, ó. Para arremessar. Vou arremessar um shuriken em alguém, ó. Apareçam! Aqui, ó, aqui, ó. Toma, shuriken. Toma, shuriken. Toma. Nossa, acertei. Cadê você, Marcos? Eu vou te encontrar, hein? Já, já tem alguém aqui? Meu shuriken! Uai! Estão tentando me pegar aqui, estão tentando me pegar, pera. Eu tenho um shuriken. Saia! Saia! Toma! Ai, eu caí no abismo. Alguém aqui, ó. Shuriken nele. Shuriken! Uá! É do time branco, ala! Saia! Uá! Cadê ele? Uhum. Você se escondeu. Olha o... Toma! Shuriken! Eita! Time branco, ala, não! Para, não! De pedra, pega a espada! Não, Marcos, não! Pega a espada! Agora, espada! É muito difícil! É você aí! É você aí, eu morri! Olha eu aqui, olha eu aqui, ó! Pai! Pai! Nossa, eu saí até do jogo agora! Pera que eu saí do jogo! Não, eu vou de espada, cansei de shuriken! Eu vou entrar aqui, ó! Eu vou entrar assim, ó! Ia, ia, ia. Não. Sou um ninja iniciante! Me respeite! Tá. Saúde! Yeah! Yeah! Toma dois! Yeah, yeah, yeah! Ah! Yeah! Yeah! Quase! Yeah, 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 yeah! Sete, Marcos! Acho que eu consegui eliminar de uma vez. O segredo tá no Ya, eu acho. Yeah! Olha isso! Para aí! Marcos, eu preciso te encontrar agora que eu tenho mais técnica. Agora eu tenho técnica para o combate. É. É. Ô, Marcos! Ia, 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 ia! Aqui, ó. Não, foi uma miragem. Venham para o combate! Tem alguém ali em cima? Fu, fu. Ih, tá dormindo! Acorda! Ia, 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 ia! O Marcos tá aqui! Ia, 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 ia! Ia, ia, ia! Não acredito! Ah, já começa aqui, ó, de costas? Então, peraí. Eita, que é isso? Uma esquiva, eu aprendi uma esquiva. Agora ninguém me segura, eu aprendi uma esquiva. Toma! Eu aprendi uma esquiva. Nossa, Marcos, 5 de uma vez. Ninguém me segura agora nesse jogo. Ah, Marcos. Eu eliminei 6 de uma vez pra você fazer isso comigo. Eu aprendi uma esquiva, fica olhando. Ó a esquiva. Ua! Não, é Q, E, X. É, Q. Ah, pra trás. Ah, tem várias. Toma! Coisas. Ó, esquiva pra esquerda. Esquiva pra direita. Esquiva, esquiva, esquiva. Um ninja é silencioso, então eu não posso fazer barulho agora. Só faço Ya quando eu pegar mesmo. Aí. Ya! Não. Ó! Ó! Alguma coisa aconteceu aí. Pai, new record, new record. O Marcos bateu um recorde. Oh! Oh!
é troca de mapa, eles voam. É. Aí, então segura essa. Virou bagunça, virou bagunça. Como eu sei quantos eu eliminei até agora? Aqui? Não. Ah, eu consegui eliminar 10, mas me eliminaram 15 vezes. Quanto e o Marcos, cadê você, Marco? 25! Nossa, o Marcos eliminou 25 e só foi eliminado 8. Isso sim é ser profissional e não o que eu tô fazendo, Marcos. É você! Yeah! Pegaram no ar. Esquiva é muito importante, ó. Marcos. Ah, já chegaram em flap. Ah, que é isso aqui? Eu erro sempre o botão da espada e aperto esquiva. Não! Me pegaram agora pelas costas. É você, né, Marcos? Marcos me eliminou. Ah, entrou! Ah, Marcos de novo! Eu te matei! Uau! Olha quantos kills eu tenho! Pai, olha! Toma! Pai, olha! O Marcos tá em primeiro! 40 pontos e só foi eliminado 13! Que isso? Time branco ala! Ah, não, aqui não tem time, aqui é cada um por si. Tem que estar olhando pra todos os lados, não dá pra dormir no ponto! Aqui, acorda! Yeah! Ah, Marcos me viu! É agora, hein? Toma ali! Ô Marcos! Todo mundo! Nossa, muita gente! Que isso? Achei! Muita gente! Oh! Miguelito, cara! Do ar! Do ar? Eu sou um pró. Consegui eliminar dois aqui, Marcos. Muito. Agora que eu vi a minha barra de energia ali, ó, de vida. Então espera aí. Tem você dormindo? Então toma. Acorde para a vida. Nossa! Acho que aí foram uns quatro de uma vez, não foram, não? Eu tô em terceiro. Toma! Valentina, se prepare para a batalha. Opa, tem alguém aqui, alguém em silêncio, fica olhando. Tem alguém me acertando. Ah, eu indo atrás de alguém e alguém vindo atrás de mim. É a vida. Você me viu? Uau! Ó, tem dois ali, time branco-ala aqui, ó. Time branco-ala, prepara aí. Recorde. Muito bem, campeão. Eu preciso... Ah, eu caí pra quarto, Marcos. Eu preciso eliminar os três de uma vez aqui, ó, no meio dessa batalha. Svab! Sai! Boa! Sai! Achei aí! Toma! Olha você aí, Ó o Marcos, Ah! Uanarara! Ó, voltei pra terceiro. Existe esperança ainda, existe uma esperança. Loading new map, vai começar um novo mapa. Marcos, campeão em primeiro lugar, Brancoala em terceiro. Se você chegou até aqui, já deixa um like no vídeo. Compartilha o vídeo no botão que tem aqui embaixo. Se quiser mais Ninja Parkour, escreve aqui nos comentários pra gente ficar sabendo. A gente vai ficando por aqui. Um beijo, um abraço. Fui! Uau!